senhores! Bom dia, boa tarde, boa noite. Esse é o nosso Business Drops, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. Eu sou Bruno Garcia, professor e profissional na área de marketing e business. E aqui você já sabe, toda semana a gente comenta sobre questões técnicas a respeito do mundo dos negócios e também sobre as principais notícias que podem ter algum impacto no seu negócio, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. E hoje a gente está iniciando uma série especial, né, com o apoio aqui da Escola de Pós-Graduação da Faixa, aqui em Botafogo. Estamos no estúdio da Faixa gravando aqui, justamente para trazer professores e profissionais que dão aula aqui, tanto na graduação quanto na pós, para tratar de temas super relevantes que a gente já costuma tratar aqui no Business Drops, agora com o suporte sempre de um grande nome aqui da área. Lembrando sempre que esse podcast é um oferecimento do talktobusiness.com.br, onde lá eu publico semanalmente o feed desse podcast e também algumas ideias e insights. Então visitem, acessem tudo que a gente está e acompanhem tudo que a gente está produzindo por lá. Visitem também o site pós.faixa.edu.br para conhecer a sua próxima pós-graduação. E hoje eu vou trazer para a gente um tema super polêmico. Na época que a notícia aconteceu, o Business Drops ainda não estava no ar. Então esse é um ponto a ser destacado. De repente alguém fala, Bruno, por que você está trazendo esse tema agora? Na verdade, porque é um tema que continua em evidência, que foi a retirada dos likes do Instagram, da contabilidade de likes ali, de coraçõezinhos no Instagram. Para conversar sobre isso com a gente, eu trouxe um professor especialíssimo, mega especialista em marketing digital, que é o José Telmo. Bem-vindo, José Telmo. Salve, arrobas. Tudo bem? Obrigado, Bruno, pelo convite. Telmito, quem é você na fila do pão? Bom, eu sou professor de marketing e marketing digital, disciplinas daqui da graduação, do tecnólogo e da pós-graduação da Faixa. Telmo, a notícia da retirada da contabilidade de likes no Instagram gerou todo um alvoroço e todo um debate também em torno dessa mudança de política. Algumas pessoas criticando, outras pessoas até elogiando eventualmente. Ah, vai acabar um pouco com esse narcisismo da rede social. E aí eu pergunto a você, que é especialista na área. Essa atitude do Instagram barra Facebook, que a gente está falando da mesma empresa, ela tem a relação direta, de fato, com alguma preocupação deles com o nível de narcisismo da galera? Ou não? Eu acredito, Bruno, que os interesses vão bem longe de qualquer proteção pessoal, cuidado, preocupação. Eu já sabia dessa resposta. Claro, por isso que eu te chamei. Não chamaria outro cara aqui. Claro que atende a um interesse público, social, divulgar. Uhum. Mas eu acredito que é muito mais para testar a ferramenta do Mark Zuckerberg, as redes, o Instagram, Facebook. Eles sempre estão passando por testes. Sim. Eles sempre estão sofrendo adaptações. Até quando a gente estuda ciclo de vida do produto, sim, a gente está na fase da maturidade, tanto das duas ferramentas. A tendência é entrar no declínio. Então, para evitar isso, toda hora é o surgimento dos stories, uhum, agora essa retirada dos likes. O surgimento dos stories, diga-se de passar, dá uma porradinha direta ali no Snapchat, que vinha numa crescente, né? E ele tenta comprar o Snapchat, quando não consegue, ele, então vou fazer igual você e vou tirar o público Mark, da tua plataforma. O Mark, ele teve uma ação estratégica, tudo que cresce, vou comprar, ele comprou o Instagram, comprou o WhatsApp e outras menos conhecidas também, e aí no caso do Snap, eu vou comprar o Snap, tá crescendo. E como você bem disse, né? É uma maneira dele agregar sempre novos elementos e manter esse produto em evidência para que a oferta nunca entre no prazo de declínio ali, como você colocou. Ou você investe em pesquisa e desenvolvimento, o que pode gastar muito tempo e dinheiro, ou você adquire uma empresa menor que está despontando. Foi o que ele tentou fazer com o Snap, por causa dos filtros, por causa da modo como ele era apresentado. Só que ele ele popularizou tanto aquela ferramenta que agora ninguém precisa sair da sua rede. Naquela época, quando foi lançado, todo mundo tem acesso ao seu story. Tem story até numa ferramenta que não é do Zuckerberg, que é o YouTube. O sim, YouTube também tem stories agora. Que loucura, né? Só faltou botar stories no Excel, mas tudo bem. Teve essa piada na época. A Microsoft, será que vai nos brindar com esse maravilhoso recurso? Tomara que não. E a retirada dos likes, ela tem um impacto direto ali
em quem quer fazer daquele perfil algum tipo de business. Então, o camarada que quer trabalhar ali a sua persona para se tornar um digital influencer, ou que já é um digital influencer, ou eventualmente quem está ali trabalhando uma marca para vender ou para ativar essa marca. Qual é o tamanho desse impacto? A galera já conseguiu assimilar o golpe, ou quanto isso reduziu, ou não, manteve-se no mesmo nível? Aqui nas aulas, quando a gente começa a tratar sobre métricas para web, análise de discurso e de conteúdo, realmente a retirada dos likes gerou um impacto em quem estava acostumado nesse tipo de métrica. Só que o que a gente aqui ensina é que tenha cuidado com as métricas de vaidade. Cuidado com métricas que no final não representam a verdade ou a totalidade. Então, existem perfis que são inflados, notoriamente sabemos de vários casos, e que não corresponde à quantidade que segue à quantidade que curte. E isso gerava um ciclo de busca e tentativa de controle e acesso de ferramentas uhum. vendendo serviços. E agora com essa mudança... As famosas farms, né? de bots e outras que vão propiciar quantidade de likes, curtidas, comentários, seguir. E isso, o Facebook, desde que aconteceu o apocalipse chamado Cambridge Analytica no ano passado, sim, ele está mudando as regras de uso da ferramenta, os acessos, o que pode ser feito. Então, entre elas, dessas mudanças que estão sendo feitas desde 2018, é essa da retirada de likes, é um teste. Sim. Para justamente minimizar um mercado que existe por aí e ver os efeitos. Pode ser que ele, daqui a algum tempo, ele chegue e diga: não, vamos voltar com os likes, não foi legal. Não há ainda dados para poder afirmar, mas o que podemos dizer é: se isso era a sua métrica, procure métricas de verdade. Quem tem mais foco no engajamento, talvez? Provavelmente o engajamento, a relação com o público. Até porque você tem acesso às curtidas, às suas curtidas. Você só não tem acesso à curtida do concorrente. Sim. Mas provavelmente quando você clica lá para ver as pessoas que curtiram, você vê as pessoas que curtiram. Então provavelmente daqui a pouco vai ter alguém oferecendo uma ferramenta que contabilize em cima da ansiedade de quem é que está curtindo, quantas pessoas estão curtindo. Então isso vai continuar acontecendo. Muitos por aí acreditam que essa mudança tem um objetivo muito mais simples, que é forçar o camarada que quer fazer desse perfil algum tipo de business, dar mais um empurrãozinho para que ele bote dinheiro na plataforma, que ele recorra a campanhas patrocinadas. O Facebook, todo o universo de ferramentas do Facebook não é de graça. Na verdade, nós somos... nós vendemos o nosso tempo através de anúncios. Sim. Então eles precisam de dinheiro para poder manter a ferramenta. E uma das formas dessa percepção é reduzindo o alcance orgânico, reduzindo percepções amétricas e aí estimulando de alguma forma a necessidade de investir para se obter aquele sucesso esperado. Uhum. Só que quando a gente estuda aqui na faixa sobre essas ações, a gente procura ver reais métricas e se é a real necessidade do anúncio. Ou será, como você acabou de falar, se há necessidade de desenvolver melhor o engajamento, mudar de repente o tom ou o tipo de conteúdo, a frequência e outras variáveis realmente mais importantes. Porque muitas vezes também a percepção que se tem é assim, quando o camarada já tem muito like, ele tem muita curtida, o coraçãozinho, joinha, seja lá o que for, para o indivíduo que está acompanhando ali, ele vê, opa, já tem muito like. Então é meio que um comportamento de manada ali, que a tendência do camarada curtir aquilo ali, porque já tem muita gente curtindo, é um pouco maior. Isso se reflete de fato ou é achismo da galera? É um comportamento visto de fato nas redes sociais? Nós somos seres gregários. Nós nos agregamos enquanto sociedade. Então é normal quando alguém te dá bom dia, você, se não for uma pessoa muito mal educada, você vai responder, né? Você vai cumprimentar a pessoa, até porque existem pessoas que, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, usam técnica no centro da cidade para tentar abordar, para conseguir que alguém faça uma doação e tudo. Tem algumas empresas que fazem isso no offline. No online, toda forma de eu vou te seguir, fulano te citou, alguém te marcou. Então são relacionamentos
dentro do digital e que isso acabe estimulando. Ou às vezes porque eu quero acompanhar o Bruno nas redes dele, aí eu vi que o Bruno postou alguma coisa, curtiu. Na verdade, não que ele postou, mas que você comentou ou curtiu em algum outro. A ferramenta me notifica. Sim. Porque ele vê que eu te acompanho sempre. Eu vejo, ah, Bruno Garcia sempre está envolto. Ele é a minha referência, meu filtro com relação a assuntos de marketing. Então, a ferramenta percebe isso. Então, o algoritmo construído te coloca em destaque para mim. Opa! E aí dá aquele estímulo. Pô, se o Bruno curtiu, deixa eu ver. Vou curtir também. Então, realmente dá esse movimento. Então, o ideal é que as marcas, os profissionais, aqueles que querem ser os seus influenciadores digitais, sim, eles tenham justamente esse relacionamento com as pessoas. Que o que todo mundo está procurando é a solução de algum problema, de alguma dor ou de algum desejo. Verdade. No dia a dia. Eu quero aprender mais marketing, eu quero saber como desenvolver minha empresa, eu quero como conquistar o mundo, dominar o mundo, dizia o cérebro, né? É. Como dominar o mundo. Então, isso tudo vai virar, de alguma forma, a rede social vai usar isso para te estimular a continuar participando e você ficar ali inserido. Legal. Então, Mito, para quem quiser te acompanhar nas redes sociais e ver o que, que você está curtindo, o que, que você anda comentando, como é que a pessoa faz? Quem quiser me acompanhar, procura por arroba José Telmo. Pode procurar Facebook. Tá no Instagram também. Instagram, claro, Instagram, lógico. Sem likes. Facebook, agora. Instagram. Calma, agora decaiu. Deu uma travada. Vai lá, Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn e até no próprio Google. Show de bola. Senhores, esse foi o Business Drop de hoje. Eu sou Bruno Garcia, você me encontra nas principais redes sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno _ Talk to Business no Instagram. Podem me adicionar, mandar perguntas, feedbacks, enfim. Não deixem também de assinar o feed do nosso podcast. Então, quem é usuário Apple, vai ter lá no Apple Podcast, busca por Talk to Biz. Quem é usuário Android, em Google Podcast, você também nos encontra no Spotify, SoundCloud, Anchor, Deezer ou diretamente no nosso site talktobusiness.com.br. Não deixem também de visitar o site da Faixa e o site da nossa pós, pós.faixa.edu.br. Eu vou ficando por aqui, nos vemos na semana que vem. Um abraço a todos.